Olá, meus web espectadores, começando mais um vídeo aqui do canal. E nesse vídeo vou mostrar pra vocês um novo jogo que eu acabei de baixar aqui, que é o Sonic Heroes. Quer dizer, Sega Heroes, desculpa. Então a gente tá pelo jeito aqui na fase do começo do tutorial, tá? Lembrando aqui que eu acabei de baixar o jogo, então não sei como funciona bem ainda, tá? Acho que é um jogo de RPG que você tem que organizar as pedrinhas aqui, as gemas, para que os seus jogadores ataquem os inimigos ali, ó. Então vamos lá. O primeiro aqui tá morto já. Então vamos lá, vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. Jogar aí uns 20 minutos do jogo para ver qual é. Tá, espero que vocês gostem aí. Lembrando que é um jogo da Play Store que é gratuito, tá? E se você gostar do jogo, já sabe que pode baixar lá. Aí passamos uma parte aqui. Desbloquear algum caractere a mais. Ai, ai. Monkey Ball. Bom, não vou ler tudo o diálogo aqui, tá? Pra não perder muito tempo. Até porque tá em inglês também e eu entendo pouco. Não vai adiantar muita coisa. Então vamos lá. Bom, consegui entender alguma coisa aqui, pessoal. As cores das pedras influenciam em qual jogador vai atacar. Por exemplo, a amarelinha vai ser o macaquinho, quer ver? Acabei de perceber isso agora. Com certeza estava escrito lá, mas como a gente não leu, então... o azulzinho é o Axe. O Axe que, na verdade, usa uma espada. Verdinho é a... amiguinho do Sonic, a Hedgehog. Imagino que essas pedrinhas com estrela talvez tenha alguma coisa em especial que eu ainda não sei o que é, mas vamos tentar descobrir. Se vocês souberem, escreva aí nos comentários, porque talvez vocês podem ver esse vídeo quando já jogou bastante o jogo. Bom, aqui está indicando que a gente venceu. Victory. Player level up. Então vamos continuar. Não vou ficar lendo para não perder muito tempo. Agora a gente saiu do modo tutorial, entrou ali na primeira, digamos que a primeira fase, seria o correto. A gente tem três jogadores aqui, agora eu não sei
essas pedras roxinhas. Ah, é a... Ah, tá. Acho que aqui ele tá falando qual é o inimigo que eu posso... Que eu posso atacar. É aquele olho ali. Aquele olho que tudo vê ali no carinha ali. Olha o simbolismo aí, hein? Olha os Illuminati. Os Illuminati. Então vamos lá. Tá, deixa eu ver aqui. Ah, tá. É isso mesmo. Então posso escolher aqui qual... É, inimigo que eu quero atacar. Então eu acho que o ideal seria a gente atacar o que tem menos vida, até porque a gente, pra matar ele primeiro, né? Mas enfim, vamos tentar descobrir algo mais aqui. Acho que é alguma coisa sobre a pedrinha roxa. Deixa eu ver se vai fazer alguma coisa. Se eu tiver o poderzinho aqui, ó, eu não preciso fazer combinação nenhuma para ele dar o... soltar o power ali. Vamos ver, aqui tá, por enquanto tá fácil. Vamos ver se a gente consegue eliminar aqui o nosso inimigo. O máximo aqui, eu já posso soltar um power aqui. Porra, tá difícil de morrer isso aí. Rapaz do céu. Bom. Fase 2. Bom, ainda a gente tá no tutorial ainda, imagino eu, porque ele tá dando a explicação ali. Então, não quero comprar nada. Opa. Ué, por que que não desbloqueou a segunda? Não entendi agora. Tinha que ter desbloqueado a segunda. Unlock the player. Desbloqueia. O jogador quando chegar no nível 9, será que é isso? Ô, louco! Ué, não entendi agora. Mas eu passei a primeira, que louco. Conquistas. Conquistas diárias. Deixa eu ver isso aqui.
Bom, agora imagino que aqui não tenha mais nada. Ah, tá. Então aqui cada campanha, tá ali campanha, ele tem vários estágios, será que é isso? Fazer um fight pra ver.